Journal of Oral Rehabilitation, ele faz parte do terceiro artigo, porque tivemos um artigo lá em 2013, outro em 2018 e um agora em 2025. Esse de 2025, super atual, ele é um consenso internacional com basicamente os mesmos autores. Principais autores aqui, Frank Lubiso, da Holanda, Daniele Manfredini, Karen Rafael, professor Peter Svensson, Ana Colonna, vários professores super reconhecidos na área do bruxismo, Gilles Lavini, certo? Mas para entender o que está mudando na definição do bruxismo, ou no que a gente entende de bruxismo hoje em dia, vocês precisam voltar um pouco atrás. Eu vou revisar com vocês um pouco a parte dos consensos anteriores. Então, tudo isso começou lá em 2013. 2013 começou-se falando sobre esse consenso internacional. Esse consenso internacional não era feito por todos os mesmos pesquisadores, eles foram sendo adicionados, né? Mas sempre teve lá o Frank Lubiso, Alberge, Manfredini, Peter Svensson, Glaus, Winocur, Gilles Lavini, enfim. E esse estudo aqui, o inicial de 2013, 2013 aqui, né? Ele definia o bruxismo, deixa eu pegar aqui, ó, cadê a definição? Eu me perdi nesse artigo aqui, ó. Mas eles sugerem uma nova definição. Deixa eu pegar aqui, ó. Aqui, ó. Baseado no que eles tiveram como aqui. Eles definem em 2013, estamos em 2013, tá? Bruxismo é uma atividade muscular e do jaw, da articulação, repetitiva, caracterizada by clenching or grinding of the teeth, então para ranger ou bater os dentes, ou por bracing and thrusting of the mandible, é ranger e bater sem encostar os dentes. Eu vou já mostrar a vocês a definição disso aqui certinho. Bruxismo tem duas manifestações circadianas, que ocorre durante o sono e ocorre durante o wakefulness, quando está acordado. Basicamente é uma definição bem simples. Bruxismo é uma atividade muscular e da articulação do jaw repetitiva. Não entrava muito em detalhes. Mas aqui, em 2013, eles lançaram uma graduação, que foi muito interessante. Um sistema de gradação, que é a questão do bruxismo possível, do bruxismo provável e do bruxismo definitivo. Foi os primeiros autores que começaram a falar sobre isso. Então, possível era o quê? O bruxismo era quando eu tinha o relato do meu paciente. Então, possível era relato, apenas relato do paciente ou relato de terceiros. Quando veio provável tinha os sinais e sintomas clínicos. Por exemplo, uma hipertrofia de masseter, um dente desgastado, uma sensibilidade articular, uma dor na região da cabeça, uma linha alba marcada, a língua arrebentada, e aí vai. São provavelmente um bruxismo. E por fim tinha o definitivo. O definitivo era aquele onde eu usava aparelhos, como fazer um exame do sono, que é a polissonografia, ou fazer uma eletromiografia portátil para ver contração muscular. Beleza. Isso é o artigo de 2013, da Journal of Rehabilitation. Novidades desse artigo: bruxismo possível, provável e definitivo. Mas aí, 2018, eles atualizaram. Esse consenso teve uma atualização lá, 2018, sempre publicados na mesma revista, tá? Mesmos autores de Lavini, Daniele Manfredini, Frank Lubiso, Karen Rafael. Aí Karen Rafael foi adicionada nesse último consenso. E aí eles mudaram algumas coisas, como por exemplo essa definição. Cadê? Aqui, ó. Eles adicionaram uma definição do bruxismo que foi bem interessante. Primeiro, eles dividiram, em bruxismo em dois tipos de grupos, que é o bruxismo do sono, sleep, e o bruxismo awake, quando acordado. E olha, eles começaram a separar as coisas como chama? E descrevê-los de maneira diferente, né? Uma coisa, outra coisa, outra coisa. E quando eles definiram o bruxismo, olha que eles já botaram aqui, ó. Atividade muscular mastigatória. Eles tiraram a questão do jaw. Vamos ver lá como estava no 2013, ó. Aqui, ó. Jaw Muscle Activity. Não é uma atividade jaw, é uma atividade do
muscular mastigatória. Então, a partir de 2018, o bruxismo foi definido como uma atividade muscular mastigatória. Isso quer dizer que pega os músculos da mastigação, principalmente masseter e temporal. Então, é uma atividade do músculo mastigatório. Eu sempre falo isso para todos os meus alunos e eu repito, RMMA. Bruxismo é RMMA, atividade muscular mastigatória repetitiva, que do inglês, né, vem do Repetitive Mastigatory Muscle Activity, RMMA. Aqui, o sleep bruxismo do sono, acontece durante o sono e é caracterizado por ou uma forma rítmica, que tem uma contração muscular rítmica ou fásica, ou uma contração não rítmica, que é uma contração muscular tônica, geralmente por apertamento. Beleza, mas olha o que eles botaram de interessante aqui, ó, que foi uma novidade de 2018. Foi em 2018 que eles disseram que bruxismo não é mais considerado uma doença, não é mais um movimento, desordem do movimento. Não é uma desordem do movimento, tá? Ou uma desordem do sono. Não deve ser considerada assim. Bruxismo, na verdade, não é uma doença. Foi aí que eles começaram a discutir isso aí. Bruxismo não é uma doença. Bruxismo é um comportamento, é um hábito. Não é uma desordem de movimento e não é uma desordem do sono. É um hábito que a pessoa vai ter. Ou durante o sono ou durante a vigília. Mas isso ainda não estava muito bem definido, sabe? E eles botavam isso aqui também, ó. In otherwise healthy individuals. Isso quer dizer o quê? Não, bruxismo não é uma desordem do movimento e bruxismo não é uma desordem do sono em pacientes saudáveis. E isso aí dava muita confusão nessa questão. Pacientes saudáveis. O que é ser um paciente saudável? Será que o paciente que tem uma apneia, aí ele vai ter um bruxismo decorrente da apneia? Ele já não é mais um paciente saudável. Então esse bruxismo vai ser, por exemplo, uma doença? Olha que interessante essa reflexão. Então vamos lá. O bruxismo, muitas vezes, ele está associado a outros fatores. A gente tem 9 principais fatores associados ou causas de bruxismo. E um deles é a apneia, que eu falei para vocês agora. Então o bruxismo, ele pode vir do paciente que tem apneia. Então o paciente tem apneia, ele dorme, faz apneia, e cerca de 1/3 dos meus pacientes com apneia vão apresentar bruxismo. E aí esse bruxismo é o quê? Nesse artigo, ele falava que bruxismo não é uma doença em pacientes saudáveis. Mas o meu paciente não é saudável, ele tem apneia. Então, essa apneia que o paciente tem e que está levando a um bruxismo, esse bruxismo é o quê? Eu vou considerar uma doença ou não? Sabe, isso ainda era meio confuso. Eu sempre falava para os meus alunos que, sempre falo, né, até hoje, que bruxismo ele é um comportamento, ele é um hábito durante o sono ou a vigília. Porém, se o paciente tiver um bruxismo secundário ou um bruxismo associado, eu tenho uma doença ali associada. Então, o bruxismo é uma doença quando é associado a uma apneia. O bruxismo é uma doença quando é associado, por exemplo, a uma obstrução da passagem do ar, a um refluxo, sabe? Mas isso ainda não estava tão nítido, tão claro. Mas aí vem o artigo de hoje, que a gente vai esclarecer essas dúvidas para vocês. Em relação ao bruxismo em vigília, ele falou também uma atividade muscular mastigatória que acontece durante o wakefulness, durante o momento que a pessoa está acordada ou em vigília. Caracterizada por repetitiva ou sustentada contato dental, ou por bracing or thrusting a mandíbula. Também is not a movement disorder. Não é uma desordem de movimento. Confuso. Mas aí vem principalmente esse artigo novo agora para atualizarmos sobre tudo isso. O que é thrusting, o que é bracing. Muito bom esse artigo. Esse artigo vou mandar para vocês, para quem é meu aluno, vou mandar hoje à tarde já no nosso grupo do WhatsApp. Para quem não é meu aluno, esse artigo ele fica disponível, ele é open access, tá? Vocês podem baixar esse artigo, é só escrever, ó, Updating the Bruxism Definition. É do Daniele Manfredini como principal autor e Frank Lubiso também. Bora lá. Mas, para quem é meu aluno, saiba que a gente vai estar o artigo lá na nossa pasta de artigos selecionados daqui a pouco. Journal Oral Rehabilitation. Journal Oral Rehabilitation é a revista que é a Bam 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 do momento, que é a revista que publicou isso aqui.
Curiosidades: a Journal Oral Rehabilitation, ela é editada, o editor-chefe é o professor Peter Svensson, da Dinamarca, tá? Talvez por isso que eles publicam todos esses consensos internacionais e são super citados depois no futuro. Mas olha que legal. Então, como que foi? Foi publicado, ó, foi aceito para publicação em 16 de abril de 2025. Saiu na revista, saiu no jornal agora, faz uma semana. Eu recebi semana passada, para vocês terem ideia. Então, ó, primeira mão para vocês, coisa de uma semana que o artigo saiu quentinho do forno, já está aqui para vocês disponível. Isso é o poder dos nossos estudos de evidência. E olha que legal. Só para vocês entenderem, esse estudo, cadê? Aqui.